Seu José, 70 anos, nunca viu seu time ganhar uma Libertadores. Bete, 30 anos, nunca viu seu time ganhar uma Libertadores. Paulo, 14 anos, nunca viu seu time ganhar uma Libertadores. Luizinho, 4 anos, já viu seu time ganhar a Libertadores 2 vezes. Comemore, Colorado! 4 anos depois, o Inter é campeão da Libertadores de novo.